Então, e vamos ver se a gente consegue resultados aí melhores. E lembrando que, como vocês pediram aí, pedir para pedir transferência para o Barcelona, para outra equipe, eu vou pedir ali no meio de janeiro. Vamos ver se a gente consegue ser transferido, mas com um time que esteja participando da Champions, né? Vai ser transferido para mim. Ih, não vem ninguém. Olha, puxando. Mais um. Ixi, puxei demais. Nossa, aí. Aí quis carregar o time inteiro. Agora vai. Os caras tentando bater. Nossa, os caras estão chegando duro aqui, hein? Partimos. Agora vai. Tiramos o outro. Puxamos. A batida pro gol. O goleiro pegou. Vai sobrar. Mais uma. Olha os caras partindo. Batida pro gol. Quase. E olha o passo nas costas. O cara pegou. Tira essa bola daí, zaga. Isso. Giramos, vamos chegar perto do gol na hora de chutar. O cara deu aquele totozinho. Muitas chances perdidas. Estou esperando demais para chutar. Aquele cara lindo gol com bola e tudo. Partimos. Já cruzamos. Agora vai. No canto. Poxa, o que, que é isso? Por que... O cara ficou segurando a bola. Já tocamos aqui no meio. Trazendo a passagem. Ih. Na frente, velho. Oh, meu Deus. Tá russo hoje, hein? Isso. Olha o passe. Agora vai. Aí podia ter tocado. Cruzei. Vamos de cabeça. Errou. Não acredito. Ô, jovem. Depois desse cruzamento, foi certinho, ó. Nossa senhora. Sobrou pretensão e faltou Zinha Ruiz. Olha a bola sobrando, tira essa bola daí, zaga. Vamos mais uma vez. Olha o passe pelas costas. Impedido. Olha só, fomos substituídos. Incrível, hein? Fazia tempo, hein? Olha os caras chegando, a bola batida. É, acabou 0-0. Jogamos bem, mas não fizemos. Ah, jogamos mal, né? 5.5, não fizemos gol. Tivemos muitas chances ali. Distanciando, ó. Alguns pontos do Valencia poderíamos ter chegado mais próximo, né? Próximo jogo hoje contra o Almeria. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos todos. Tentar compensar o jogo passado agora, hein? Tentar fazer pelo menos uns dois gols aqui. Um grande abraço a todos e vamos lá. Que promete ser muito bom. Já giramos. Vamos bater pro gol. O goleirão pegou. Que isso, esses goleiros estão muito mitos. Vai, vem o cruzamento. O chute pro gol. Quase o cara faz o gol de longe ali. Chute pro gol. Ave Maria. Oh. Olha isso. Cruzamento, o cara tá. Nossa, quebrou o cru ali. 1-0. Agora tem que ir. Ixi, tem que ir pra cima, hein? Eu não sei se foi acidente. Ou se foi incompetência? Não, foi incompetência. A tranquilo. É que marcaram um gol. Maravilha. Olha o gol que o cara meteu. Cê tá doido. O goleiro batendo ali, cantando parabéns ali. Olha que. É uma tragédia. Sabe quando acontecem tragédias? Tipo essa aqui. O cara pegou, bateu no cantinho, sem chances. 2-0. Quem diria, hein? Passamos, bica pro gol. Ah, Deus me livre, velho. Esse goleiro tá, nossa senhora. 2-0 primeiro tempo. Acho que fazia tempo que ia tomar dois gols assim. Vamos tentar pelo menos empate, sei lá. Olha o passe por cima. Pegou cru. Quase a gente tá no terceiro. Pegamos. O cara não pegou. Trouxemos. Vixe, aqui tem 30 caras aqui no meio, não vai passar não. Isso, já tocou, vamos bater pro gol. Ai.
Passei por meio de três, que golaço! Meu Deus, esse goleiro é louco! Gol! Banega! Esse goleiro é louco, olha só o drible, olha só essa. Olha, nossa! Passamos no meio de quatro, batemos ali no canto, o goleiro pega tudo! Só não pegou essa aí porque aí, ó. Vamos lá, dá pra empatar, dá pra empatar. Fui substituído de novo pelo Immobile. Tô sem moral nesse time, hein. Olha que bela bola enfiada aí. Olha os caras chegando quase. Perdemos Palmeiras. Eita fase, hein. Eita fase, dois jogos péssimos. Péssimos, pra esquecer aí. Aí estão os resultados. Valência ganhou. Real Madrid ganhou, Valência perdeu de novo. Vamos lá, agora tem que ser um gol. Esse corte em skinhead aqui não tá dando muita sorte, não. Vamos lá, então. Vamos ver se a gente consegue alguma coisa hoje aqui, né? Vamos tentar agora fazer os gols que era pra gente ter feito. Olha o toque. Olha o toque na frente. Vamos chegando, batendo pro gol. Meu Deus, esses goleiros estão de hack hoje. Cruzamento, agora vai, hein? Chute pro gol. Pegamos, vamos puxar. Agora é gol. Nossa senhora. Hoje tá difícil. Nossa, passamos. Tiramos o cara, sai da minha frente, filho. Passamos, na hora de chutar. Olha o cruzamento de cabeça. O goleirão pegou. Que isso, tá difícil demais. Olha o toque pra trás, a batida pro gol em cima da zaga. 0-0, vamos aí pro segundo tempo e não sai gol. Não sai gol. Incrível. Aquele detalhe que é o gol. Olha o passe embaixo. Partimos, vai chutar pro gol. Tá lá. Toma. No meio de campo. Aí. Botamos o espírito Ronaldinho Gaúcho. Vamos carregando a bola. Tiramos dois ali, emendamos, batemos no canto, ó. Trouxemos ali, batemos, trave gol. Até que enfim saiu, hein. Tava chorado esse, hein. Tava chorado, hein. O time tende a assimilar o golpe, mas começou até a chover depois do gol. O milagre foi tanto que olha o cara passando ali sozinho na trave. A bola vai voltar, cruz! Olha, chamou a responsa, hein? Chamou a responsa. Pega a bola. Não deixa o cara girar, não. Chute pro gol. Tira essa bola daí. Cruzamento. Vai acabar por 1-0. Não tivemos mais chance nenhuma. 1-0, pelo menos vencemos aí. Um golzinho aí. É isso aí. Vamos ver como é que estão os resultados então. Não mais os resultados por aí. Tem que o Real Madrid ganhou do Atlético de Madrid ali. 35, estamos com 31 junto com o Barça. Olha o Barcelona chegando lá em cima, hein. 6 pontos atrás do Real, é. Dá aquela vacilada, os caras chegando em cima já. Hoje contra a Juventus aqui, Champions League. Vamos lá fazer o nosso papel, tentar jogar bem.
sejam bem-vindos todos. Eu sou vamos que vamos aqui contra a Juve, é o uniforme rosa aí da Juventus. Silvio, eu nem vou falar muito, quero ver muito futebol e é o que a gente vai ver nesse jogaço. Olha o passo na frente. Ah, o Pogba. Tiramos, passa no outro. Vamos tirar mais um. Meu Deus, olha o lance. Chuta pro gol, pega o goleirão. Olha o passe. Nossa, mané, que isso, que passe é esse? Olha o passe, vai vir de bala. Vamos zagueirão, isso. Olha o passe. Em profundidade. Passamos um, perdemos para outro. Já ajeitamos. É a passagem. Um passe, cruzamento de bala. A bola vai sobrar no Morata. Quadrado, nossa, que time massa. Olha o passe, embaixo. Vamos, filho, isso. Já manda. Ai. Opa, falta a visão. Meu Deus, vão quebrar a gente. Chute pro gol. Chute. Estamos mortos ali. Olha a bola. Peguei. Olha a falta. Levanta, levanta, levanta. Chuta pro gol. A bola bateu na trave. Os caras estão quebrando a gente. Mais um carrinho, a gente se machuca. Mais uma puxada, agora vai. Batida pro golaço. Vem da carrinha aqui, seus merda. Gol. Sevilha. Vem da carrinho aqui, o cara protegeu, protegeu, puxando ali pela direita lá no Neymar, agora no Barcelona. Sem chances para o Buffon. 1-0. E agora, hein? E agora, hein, Juventus? O que vocês vão fazer? Acabaram as especulações de que só faz gol contra time pequeno. Ih, já pegou a bola de novo. Ixi, Maria, já foi falta, Juizão. Ah, quebraram. Agora já era. É certeza que a gente vai ser substituído. Falei. Lá, lesionado. Grande, né? Grande. Os caras insistiram em tirar a gente da partida. Sabiam que iam perder. Cruzamento. Pegou. Vai acabar. Vai acabar. Chupem, vão lesionar a voz de vocês. Tomara que a gente não fique lesionado depois. Menos o goleiro que fez uma defesa incrível. É isso aí. Passamos pela Juve. Já garantimos a nossa classificação. Já estamos na oitava da Champions. Se não fosse eu ali, hein? Bom, eles conseguiram o resultado necessário e agora vamos matar. Agora estamos na oitava da Champions League. É. Tomara que eu possa jogar, né? Tomara que não tenha morrido também. Olha o Barcelona em 3-0. Então os grupos pegam assim, ó. Passamos em primeiro, a Juve ficou em segundo, o Manchester ficou fora. Benfica, Kashima, Rei Sol, Paris Saint-Germain, o Arsenal ficou fora, Ajax e Real Madrid, Milan ficou fora, Chelsea Internacional, Olympique de Marseille, Manchester City, Barcelona e nossa, Barcelona ganhou, não, empatou. Barcelona e Bayern de Munique, PSG e Porto, e aí Sevilla e Juventus de novo. 27 jogos, 25 gols. Tomara que a gente não tenha se machucado. Vamos lá. Quem a gente vai pegar? Quem a gente vai pegar? Aí não apareceu a gente. Bom, já não vamos pegar nenhum Barcelona, nem o Bayern. Já tá bom. Vamos pegar um time fraco. Opa! Pegamos um time mais fraquinho, Kashima Reysol. Que na verdade é um time que nem era pra estar aí, né? Parece que você sofreu isso. Não vai ser possível jogar. Você deve voltar ao campo. Ah, não, cara. É em dezembro, velho. Não posso perder a Champions. Algum ponto de dezembro. Duas semanas fora. Duas semanas fora a gente vai ficar. Infelizmente. E olha, tem mais lesionado aqui, hein? Tem esse carinha aqui, o volante também. O Krikoviak. 4 semanas, 2 semanas, então a gente ficou lesionado. Que porcaria, 2 semanas. Bom, só vai ter um jogo contra o Barça aqui mesmo. 2 semanas, dá pra gente voltar aqui pra jogar aqui contra o La Coruña.
e já vai chegar na janela de transferência. Então é isso aí, guris. Eu vou ficando nessa daqui. Infelizmente a gente se machucou, né? Ou nos machucaram, né? 10 gols ali na Champions. Cristiano Ronaldo tá com 15. Impossível alcançar o cara, né? Mas vamos ficar nessa daqui então. Muito obrigado por tudo. Não esqueça daquele like, aquele favorito, aquela comentada. Abração. Fui. Like is good.